Oi, Clarence. Você quer namorar comigo? O quê? Eu perguntei se você quer namorar comigo. O quê? O cara é uma merda, seu... Não precisa se você não quiser. Quer dizer que você é minha namorada? Acabei de arranjar uma namorada. Legal, ter namorada é bom demais. Meu irmão tem 3.